Senador Pedro Ribeiro, levando em conta que no plenário hoje estamos eu, Vossa Excelência na presidência da mesa e o senador Álvaro Dias, líder do PSDB, ao invés dos 20 minutos regimentais, eu reivindico 60, embora não pretenda usá-los. Eu quero conversar hoje... Só que é João Ribeiro, não é Pedro Ribeiro. João Ribeiro, claro. Eu quero conversar hoje, senador, sobre a economia brasileira e sobre um projeto que eu apresentei, eliminando a tributação de imposto de renda sobre o salário de empregados domésticos, de uma forma geral. É uma forma de garantir aos empregados domésticos acesso aos benefícios da Previdência e da Saúde. E que está tendo uma oposição forte e decidida por parte do nosso governo. O governo da presidente Dilma, mulher, fazendo uma oposição, a meu ver, absolutamente irracional. O ex-líder do governo, o senador Jucá, pediu para sair da pauta e, posteriormente, a Receita pediu à senadora Vanessa Graziottin que tirasse de pauta também, porque queriam discutir. Hoje pela manhã eu tive um encontro com a Receita e os argumentos colocados me soaram como um absurdo. Para ser franco, senador João Ribeiro, me soaram como uma indignidade. Mas vou explicar isso ao fim do meu pronunciamento. Quero falar um pouco, senador Álvaro Dias, sobre a nossa política de estímulo à industrialização no Paraná. Eu, logo no começo do governo, instaurei uma política de apoio às pequenas empresas. Eu reduzi o ICMS da pequena empresa, da microempresa, a 0. E o da pequena empresa a uma média de 2%. Paralelamente a isso, instituir o salário mínimo regional com o maior salário mínimo regional do país. E o pessoal da minha própria Receita dizia: o governador quer quebrar o Estado, vai reduzir brutalmente a arrecadação. O efeito, senador João Ribeiro, foi exatamente o contrário disso. A arrecadação do Paraná aumentou. Porque o pequeno e o microempresário, que viam reduzida ou aniquilada a sua carga de impostos, gastavam no mercado formal, se capitalizavam e iam no mercado formal. Estimulou a economia de uma forma extraordinária. Essa minha medida inspirou posteriormente o simples do governo nacional. Menos ambicioso do que o do Paraná, mas de qualquer forma extraordinariamente produtivo em relação à geração de empregos. Porque nós dois sabemos, senador João Ribeiro, e eu falo em nós dois porque parece que agora só nós dois estamos no plenário, uma vez que o senador Álvaro Dias se afastou para dar uma entrevista à imprensa que trabalha no Senado da República. Porque o estímulo dado à economia, junto com outras medidas do nosso ex-presidente Lula, do companheiro Lula, e do governo do Paraná também, notadamente o preço zero da energia elétrica para os consumidores até 100 quilowatts, a tarifa social da água e do esgoto, que deram a possibilidade desses recursos irem para o mercado, tiveram um efeito extraordinário no Paraná. Contra, eu insisto, a posição dura dos arrecadadores, dos membros da estrutura fiscal do Estado que se opunham a qualquer medida que privilegiasse o povo mais pobre, dizendo que eu acabaria com a Receita. Muito bem. Nós crescemos, no meu período de governo, industrialmente, 55,7%. Com a soma da política social, da microempresa, do salário mínimo regional, que incorporou, além da inflação, a produtividade do sistema econômico do Estado. E foi a falta da incorporação da produtividade que fez os Estados Unidos quebrar. A valorização e a financiarização da economia e o congelamento dos salários fizeram com que, em determinado momento, aqueles empréstimos que foram engenhados pela estrutura financeira para impedir a paralisação do país não pudessem mais ser pagos. É o subprime e o derivativo, tão conhecidos de todos nós, que levaram à falência da economia americana, que de um momento para outro caiu como um castelo de cartas. Pois muito bem, O Paraná cresceu industrialmente 55,7% durante o meu governo até 2010. As estatísticas não são minhas, são oficiais. O dobro do crescimento do Brasil, que foi 27%, crescimento industrial. Em segundo lugar ficou São Paulo, o motor da nossa economia, com 34%. Paraná com 55,7%. E em terceiro lugar ficou Minas Gerais com 32%. Então, esta política que teve a oposição dos fiscalistas foi uma política efetiva, que surtiu resultados impressionantes, mesmo não tendo o Paraná, através do seu governo, as possibilidades que tem o governo federal de intervir na economia em defesa do desenvolvimento. Eu tenho deixado claro que nós precisamos estimular o mercado interno, e esse também é o discurso da nossa presidenta Dilma Rousseff, do nosso ministro Mantega. No entanto, não é a prática. Eu tenho dito que apoio o dito, mas discordo do feito, porque as medidas até agora são extraordinariamente tíbias. Lendo uma matéria do IPEA, na companhia de Rafael Greca, que hoje é o nosso candidato a prefeito de Curitiba, candidato do velho MDB de guerra, eu tive a notícia, a informação, de que 75% das empregadas domésticas do Brasil não têm registro em carteira, não têm acesso à Previdência Social, não têm aposentadoria, não têm plano de saúde consequente. 75%. Então, nós dois urdimos um projeto que eu apresentei e que foi aprovado à unanimidade na Comissão de Assuntos Sociais. O projeto é o seguinte: até 3 salários mínimos por empregado, por unidade familiar, terão o valor pago pelo salário, mais o 13º, antecipação de férias, deduzida do imposto de renda a ser tributado. Ou seja, nós estamos estimulando de uma forma impressionante a formalização. Qual seria o efeito disso? É evidente que podemos até ter uma pequena redução no imposto de renda a ser arrecadado, mas nós vamos ganhar de forma extraordinária numa visão holística, numa visão econômica do Brasil. Nós vamos ganhar na arrecadação da Previdência Social. E é evidente, como aconteceu no Paraná, com a isenção da microempresa, com o aumento do salário mínimo regional de forma significativa, nós vamos ganhar no efeito multiplicador que o salário e a formalização efetuam na nossa economia. Um empregado doméstico não vai aplicar no mercado financeiro. O empregado doméstico vai gastar o seu dinheiro nas suas necessidades objetivas e efetivas. É uma injeção direta na economia com efeito multiplicador na arrecadação de ICMS, no aumento do lucro das empresas formalizadas no país inteiro. E isto vai significar um aumento da arrecadação do imposto de renda, ao invés de uma diminuição da arrecadação do imposto de renda. É evidente que, do ponto de vista social, nós não podemos apostar na escravização como forma de aumentar a arrecadação do país. Senão, a proposta verdadeira seria abolirmos a abolição da escravidão. Mas veja aqui, senador João Ribeiro, a preciosidade que me apresenta a Receita Federal a respeito do meu projeto, já aprovado por unanimidade na Comissão de Assuntos Sociais. O seu item 10, eles fulminam a proposta. E fulminam como? Vou ler. Caso a medida em análise incentive de maneira inequívoca a formalização do mercado de empregados domésticos, estima-se que no limite todos os empregados domésticos seriam formalizados. É exatamente o objetivo, não sei se todos, mas o objetivo é levar a 99% a formalização dos empregados domésticos, das empregadas domésticas, garantindo leis sociais e planos de saúde, garantindo aposentadoria, garantindo tranquilidade com um salário decente. Estima-se que no limite todos os empregados domésticos sejam formalizados, o que Perceba o tamanho da estultice, o que levaria um impacto financeiro potencial ainda maior aos cofres públicos. Neste cenário, baseando-se nos estudos de grau de formalização do mercado de empregados domésticos pelo IPEA, estima-se que a renúncia fiscal envolvida poderia atingir os valores de aproximadamente 15,3 bilhões em 2012 e 16,9 bilhões em 2013 e 18,6 bilhões em 2014, ao envolver todo o mercado de empregados domésticos. Pelo exposto, diante dos montantes envolvidos, sugere-se o posicionamento contrário da Secretaria da Receita Federal do Brasil à aprovação do PLS analisado. E pedem isso à base do governo. A mim, que sou autor, mas sou da base do governo. Eles estão propondo o quê? Primeiro, esses números são absolutamente aleatórios. Não tem uma demonstração clara de que nós possamos perder esta arrecadação em função do salário decente para uma empregada doméstica e da garantia dos seus direitos sociais, da aposentadoria e da saúde. Mas não tem a visão econômica. Eles ignoram que o salário da empregada doméstica não vai para aplicação financeira nos bancos, não vai para especulação. Não é o capital vadio dos 21 mil rentistas que faturaram 226 bilhões de reais este ano no país. Esse dinheiro é injetado imediatamente na economia. É uma crise direta na veia da economia do consumo brasileiro. E este pessoal, então, opta, ao invés da regularização das empregadas domésticas, falando pelo governo, o governo da nossa primeira presidenta da história do Brasil, a presidenta Dilma, propõe à base do governo a rejeição da medida. Isso vem assinado por 4 gênios da Receita Federal. Auditor fiscal da Receita Federal, Fabrício Bacelar Liparizi. Coordenador-geral Roberto Nami Ribeiro, coordenador-geral da COGET, Otoniel Lucas de Souza Júnior. Fossem funcionários do meu governo, seriam removidos da Receita Federal e, como eu não gosto de pôr ninguém na rua, porque ia prejudicar também o futuro da família deles, eu mandaria para um curso de formação econômica para entenderem mais a globalidade da economia, os princípios e a multiplicação que importa um salário decente para uma empregada doméstica que tem garantido seus direitos sociais, sua aposentadoria e o seu plano de saúde. Esta barbaridade está segurando já há mais de 30 dias a tramitação do projeto que apresentei a favor da formalização, da decência e da dignidade da vida das empregadas domésticas do país. Fiquei estupefato e não posso esconder aqui no plenário a minha indignação. É um verdadeiro absurdo no nosso governo, no governo da presidenta Dilma, essa falta absoluta de visão holística do efeito multiplicador que significa um salário, mas mais do que isso. Nesse governo que a presidenta Dilma diz que é o governo das mulheres, da participação definitiva das mulheres na vida pública do Brasil, funcionários falando pelo governo federal propõem a manutenção da escravização da empregada doméstica no país como forma de arrecadação de renda. Um absurdo total. Então fica aqui o meu protesto. E eu lamento que esteja falando para um plenário vazio, que esteja conversando com o nosso presidente João Ribeiro. Mas esses argumentos serão repetidos na Comissão de Economia. E eu espero que a Comissão de Economia dê uma resposta como deu a Comissão de Assuntos Sociais contra a mesma irracional e não justificada oposição da Receita Federal, falando pelo governo da presidenta Dilma. A aprovação por unanimidade do projeto. E que seja feita rapidamente, porque nós estamos precisando de emprego nesse momento de crise econômica que o país passa. Nos últimos dias, presidente João Ribeiro, uma série de pronunciamentos sobre a desindustrialização do país ocuparam as manchetes dos jornais, os espaços das televisões. Pronunciamentos no Senado, matérias na imprensa escrita, na radiofonia e na imprensa televisiva. Na verdade, isso não se trata de um fenômeno recente. Eu mesmo, desde o primeiro dia que assumi essa tribuna, tenho falado no processo de desindustrialização, que vem de longe, vem da década de 80. Na década de 80, quando o Brasil participou pelas mãos do Fernando Henrique Cardoso, do Consenso, nos primeiros ensaios de adesão, não tinha Fernando Henrique Cardoso ainda. Avancei um pouco numa acusação indevida e me desculpo dela. Na década de 80, quando nós ensaiávamos a adesão ao Consenso de Washington, a valorização do capital financeiro, que quebrou os Estados Unidos com a financiarização da economia. Mas nesses anos de 80 ainda, no período anterior, não havia essa submissão do nosso país aos cânones do neoliberalismo. E nós, verificando os dados do nosso crescimento industrial e do crescimento industrial do mundo, verificamos o estrago que esta visão neoliberal do Consenso de Washington fez na nossa industrialização. Em 80, presidente, a Tailândia, a Malásia, a Coreia do Sul e a China, juntas, representavam 15% da produção industrial do nosso país, do nosso Brasil. Hoje, censo de 2010, nós não chegamos a 15% da produção somada desses países. Então, alguém diria, mas, senador Requião, nós estamos melhor que 80. Claro que estamos melhor do que 80, a política social do Lula foi interessante, aproveitamos o crescimento da China exportando as nossas commodities. Mas hoje, 50% da exportação brasileira é ferro, petróleo, carne, café e soja. Nós estamos primarizando a economia do país e a indústria não tem subido na mesma velocidade. E essa exportação de commodities pode acabar de uma hora para outra. E nós teremos um fim do ciclo, como tivemos o fim do ciclo do café, da madeira, ou lá atrás até o do pau-brasil. É uma política de pouca responsabilidade que tem que ser enfrentada. Esse processo, daí sim eu volto ao Fernando Henrique, de desindustrialização, se acelerou nos anos 90. Daí se acelerou com o PSDB no governo. Foi o início. Mas o PT, que era a nossa esperança, não mudou nada desse processo. Nós vemos um discurso bom, mas vemos uma prática ruim, inclusive agora, no governo da presidenta Dilma. Abertura sem restrições, a desregulamentação de todas as barreiras, fixação de tarifas generosas para importações, levam à destruição de um dos setores mais avançados da indústria brasileira. O setor de autopeças. Foi na época do Fernando Henrique, lembra? A abertura absoluta para a compra de autopeças no estrangeiro levou ao desemprego de 250 mil trabalhadores só em São Paulo, no setor metal-mecânico. Mas isso continua até agora. De lá para cá, não foram tomadas medidas efetivas de produção industrial para o Brasil, a não ser medidas quebra-galho. O processo de desaparecimento da indústria brasileira continua em franco desenvolvimento. E a reação contra isso é tão epidérmica quanto são epidérmicas as medidas governamentais. Vamos agindo em relação aos espasmos, pontualmente aqui e ali, sem uma política verdadeira de crescimento industrial. Hoje calcula-se que os industriais brasileiros, por medo de investir nas indústrias e até na Bolsa, tenham cerca de 240 bilhões de reais em letras do Tesouro. Tem medo de investir na produção e tem medo de investir no mercado. E eu não vejo nos discursos da base do governo, ou mesmo nos discursos da oposição, a radicalidade necessária para pôr um freio ao desaparecimento da nossa indústria. Por quê? Porque os problemas estruturais não estão sendo enfrentados. A oposição e alguns da base criticam o governo, mas são tão conservadores quanto o governo quando apontam caminhos. É preciso pôr um fim à tibieza. O Brasil precisa ter uma estratégia de desenvolvimento industrial, uma estratégia de política comercial. E eu não vejo isso no governo da nossa presidenta Dilma com a radicalidade necessária para a retomada do desenvolvimento econômico no Brasil. Mas aqui eu falo de forma crítica sobre o que está acontecendo. Mas vamos aqui sinalizar o que, a meu ver, nós precisávamos estar fazendo. O processo de desaparecimento das nossas indústrias não cessará enquanto não houver mudança no câmbio. Não é possível que nós continuemos com o real apreciado, com o dólar desapreciado, vendo as importações de bens de consumo entrarem no Brasil sem restrição e ainda com benefícios fiscais por parte de muitos portos brasileiros. Mudança de câmbio necessária. Corte de juros. É claro, está a 9,75 a taxa Selic, mas essa é a taxa Selic para grandes empresas. O juro da caderneta de poupança é baixo, mas o juro do cheque especial e do cartão de crédito é astronômico. Passa dos 150, vai a 227% e é este juro que está ferrando a economia brasileira. Então, sob o pretexto de diminuir a capacidade de consumo da população, se aumenta o lucro dos banqueiros e dos especuladores. Corte de impostos. Eu cortei impostos no Paraná de 100 itens de bens de consumo comprados pelo salário dos trabalhadores, o que a gente chama de bem de consumo salário. Qual foi o resultado? Ah, Requião, vai quebrar o Estado. Ao invés de quebrar o Estado, nós tivemos um crescimento industrial, o dobro do crescimento industrial brasileiro. Reitero os números. Paraná, 55,7, de 2003 a 2010. A média brasileira, 27. Segundo lugar, São Paulo com 34, terceiro, Minas Gerais com 32. E foi com redução de impostos que dinamizamos o movimento comercial e industrial do Estado. Controle do capital financeiro, com maior taxação sobre a especulação dos bancos e grandes fortunas. É IOF mesmo, vamos acabar com essa história cantada em prosa e verso pela mídia, que não devemos tributar o capital. Devemos tributar, sim, o capital vadio, o capital que não produz nada, o capital que não produz a peça de uma máquina, uma porca, um parafuso, uma peça de vestuário, o capital que não gera um emprego, mas que está rendendo 226 bilhões para 21 mil especuladores num país de 200 milhões de habitantes. Dados do IPEA. Dos 12 meses de 2011. Nacionalização do crédito da produção. Tem que haver um crédito especial com juro baixo associado ao imposto baixo para a verdadeira produção e a inovação. Prioridade absoluta ao mercado interno e ao mercado latino. Nós estamos exportando commodity para a China, tudo bem, mas 90% do produto industrial brasileiro, manufaturado, é exportado para a América do Sul. Portanto, vamos deixar de discussões ideológicas e, de uma vez por todas, incorporar ao Mercosul a Venezuela, que tem 350 bilhões de PIB por ano e tem um mercado sedento de compra de manufaturados brasileiros. Prioridade absoluta ao mercado interno e ao mercado sul-americano. Aumento de salários. Aos salários temos que ver incorporada a produtividade da nossa indústria. Sem salário não há consumo e não adianta haver produção. E vamos acabar com aquela bobagem do Fernando Henrique Cardoso. Exportar ou morrer, exportar e exportar. Exportar para quem? Com os Estados Unidos e a Europa quebrados, desesperadamente procurando mercado para os seus manufaturados, seus produtos industrializados. Inovação tecnológica. Eu lembro dos Estados Unidos com o seu Tratado das Manufaturas de Alexander Hamilton no governo de George Washington, enfrentando o liberalismo do Adam Smith e propondo a modernização, propondo a inovação, propondo a abertura do mercado interno e se recusando ao que queria dele a Inglaterra e a Companhia das Índias, que era um produtor de mão de obra barata e de matéria-prima a baixo preço. Inovação tecnológica e integração latino-americana. A desindustrialização não é episódica, não é resultado de uma crise passageira. Segue os cânones mais caros do neoliberalismo. Enquanto não for combatido, a destruição industrial vai continuar. Mas, de repente, a nossa presidenta Dilma altera o seu discurso numa reunião com empresários e declara que não vai tomar medidas protecionistas, que elas são medidas desavisadas. Desavisado, presidente Dilma. É o liberalismo econômico do Adam Smith, derrotado no planeta Terra há décadas e nunca praticado pelos países que se desenvolveram no mundo. Avisado é o governo que cuida do seu povo, da sua indústria e do seu processo de desenvolvimento. Dar uma aliviada na linha branca, dar uma aliviada no IPI dos automóveis, depois de amanhã nos brinquedos que estão desaparecendo no Brasil. As fábricas de brinquedo desapareceram e alguns industriais se transformam hoje em representantes comerciais da China, ganhando fortunas, mas prejudicando o país na geração de empregos e no desenvolvimento. A indústria brasileira, de verdade, não quer alívios, precisa definitivamente de uma política industrial de longo prazo. Uma política de governo, a política que foi abandonada desde os anos 80 e que nos levou a essa tragédia de produzirmos apenas 15% industrialmente do que produz a Tailândia, a Malásia, a Coreia do Sul e a China. Numa regressão absurda à primarização da nossa economia. Sustentarmos-nos sobre exportação de commodities é um risco brutal. Não é um risco brutal, é risco certo. Um dia a casa cai. Sem indústrias e com a queda da demanda de grãos e minérios, para onde nós iremos? E de repente, o que vemos? A Receita Federal se opor à formalização do trabalho das empregadas domésticas, com um argumento que pode ser traduzido cruamente desta forma: a escravização aumenta a arrecadação. Então, vamos regredir, aumentar a jornada dos trabalhadores, eliminar as garantias sociais. O Brasil, no discurso da presidente, está numa linha correta. Agora, a prática é muito ruim. E eu repito aqui, apoio o que tem dito a presidente e o nosso ministro da Fazenda. Apoio o dito, mas não apoio o feito. O feito é tíbio, o feito é fraco, o feito não traduz uma política consequente de industrialização, política de comércio, política trabalhista, política social. O Brasil não pode ser administrado com a visão do Banco Central. Senadora Vanessa, eu estava falando aqui, Vossa Excelência chegou agora, sobre esta pérola que a Receita Federal levou ao meu gabinete esta manhã, sobre o meu projeto de isenção do imposto de renda sobre o valor pago às empregadas domésticas. Eles dizem nada mais, nada menos, que a escravização da empregada doméstica é boa para a Receita. Eu vou ler, uma vez que Vossa Excelência não estava no plenário, quando me referi a isso no início da minha intervenção. A pérola do senhor Fabrício Bacelar Liparizi, Roberto Nami Ribeiro e Otoniel Lucas de Souza Júnior. Nenhuma demonstração consequente de prejuízos. Absoluta visão holística do país e da economia. E eles dizem o seguinte, escuta, senadora, com atenção. Caso a medida em análise incentive de maneira inequívoca a formalização do mercado de empregados domésticos, estima-se que no limite todos os cofres públicos. Neste cenário, baseando-se nos estudos de grau de formalização do mercado de empregados domésticos do IPEA, estima-se que a renúncia fiscal envolvida poderia atingir os valores de aproximadamente 15,3 bilhões em 2012, 16,9 bilhões em 2013 e 18,6 bilhões em 2014, ao envolver todo o mercado de empregados domésticos. Isso significa que eles estão defendendo a escravização da empregada doméstica. E tem uma visão estreita, limitada, porque eles não são capazes de perceber que o salário da empregada doméstica, as suas garantias sociais, o seu seguro de saúde, mas principalmente o salário, é uma injeção direta na economia. Ele vai se transformar em compra de bens duráveis, em compra da casa própria, material de construção, gerando lucro nas empresas formalizadas e, portanto, aumentando de forma significativa a arrecadação da Receita Federal no país. Tem uma visão cega, uma visão tecnocrática pobre, uma visão depreciável de tudo isso. E eles ainda assinam isso e falam em nome do governo da nossa presidente Dilma, do nosso governo. A presidenta Dilma, que fala no período em que as mulheres ocupam o espaço, tem pessoas no seu governo que, falando em seu nome, querem a manutenção da escravização da empregada doméstica no país. Seu chefe de gabinete já me assegurou que Vossa Excelência mantém o seu relatório e nós vamos aprová-lo. Espero eu que pela unanimidade da Comissão de Economia, porque é bom para o fim da escravidão das mulheres que trabalham em trabalhos domésticos no Brasil e, sem a menor sombra de dúvida, vai multiplicar, pelo menos pelo dobro desses tolos números colocados aqui, a arrecadação da União. Vossa Excelência, com a palavra. Eu agradeço, Vossa Excelência, o cumprimento, senador Requião, pelo pronunciamento, que não abordou somente a questão das empregadas domésticas, mas a política econômica, a política social no Brasil. Eu penso que no Brasil nós temos muita responsabilidade fiscal. Precisamos caminhar no sentido de entendermos que a responsabilidade social é muito importante. E penso que esse é o desejo da própria presidenta Dilma, que diz que o importante numa nação não é apenas que ela se desenvolva, mas que ela se desenvolva melhorando a qualidade de vida das pessoas. E Vossa Excelência tem razão quando fala que o salário das empregadas domésticas vão ajudar no processo de desenvolvimento nacional. O exemplo está aí. O Brasil, ele vem diminuindo a pobreza, não há dúvida. Nós criticamos porque achamos que o processo de crescimento econômico tem que ser mais célere do que é hoje. Nós precisamos crescer para além dos 2,7%. Nós precisamos de um investimento de, no mínimo, 25% do valor do nosso produto interno bruto, o PIB. E nós queremos isso e continuamos a lutar por isso. Entretanto, essa política, mesmo que tímida ainda, ela tem tirado milhares de brasileiros da linha de pobreza, levada à classe média, que tudo indica, senador Requião. Por quanto tempo, senadora, medidas concretas não forem tomadas? Senador Requião, todos os dados mostram isso e ninguém contesta, que não foram apenas os programas sociais, Bolsa Família, não apenas esse programa, mas o salário mínimo, o aumento do salário mínimo. Então, quando a gente conseguir, formalizar, e a formalização tem cumprido um grande papel. Então, eu sinceramente, senador Requião, o governo não é de um ministério, o governo é de vários ministérios, pérolas. Dependendo do assunto, os ministérios provocam. Agora, enquanto o Ministério diz que vai provocar essa formalização que eles acham exagerada, o Ministério do Trabalho e o Ministério da Previdência Social lutam para que isso aconteça, como nós, senador Requião. Então, quero dizer que é com muita dedicação que eu trabalho em cima do seu projeto. Eu já apresentei meu parecer favorável, eu apenas gostaria de discutir com Vossa Excelência algumas questões, porque o nosso objetivo, o seu objetivo, o meu objetivo, o objetivo das trabalhadoras e da própria presidenta Dilma, não tenho dúvida nenhuma, é a formalização. E nós precisamos mostrar, provar ao Ministério da Fazenda, à Receita Federal do Brasil, que é possível fazer isso sim, senador Requião. É possível, com incentivos. O projeto de minha autoria, que diminui a contribuição da Previdência Social, nós já aprovamos. Diminui de 11% para 5%. Vamos aprovar esse que Vossa Excelência sugere agora, que é ampliar a base de dedução do imposto de renda para aquelas famílias que registram as suas empregadas domésticas, né? Em e ou empregados também. Então, eu quero parabenizar a Vossa Excelência, senador, e dizer que nós não queremos só aprovar um projeto aqui, nós queremos aprovar um projeto aqui, queremos que o seu projeto seja aprovado na Câmara dos Deputados e queremos que a presidenta Dilma sancione. Então, por isso, senador Requião, vamos dialogar, vamos chamar a Previdência Social para cá, vamos chamar a Secretaria Especial de Mulheres, vamos chamar o Ministério do Trabalho e vamos ver como eles nos dão razão à Vossa Excelência, senador. Senador, eu acho que tudo isso, me perdoa a franqueza, é um retardamento do processo. O representante da Receita Federal que esteve no meu gabinete hoje começou com uma conversa dura. E duro fui eu com ele. A conversa terminou com ele dizendo que não tinham levado em conta a visão holística da economia globalmente, a visão econômica do projeto, e me cumprimentou pelo projeto. Ou seja, os argumentos não eram consistentes a ponto de me demover, mas mudaram a opinião, a meu ver, do assessor. Eu acho que nós temos que votar isso de uma vez por todas, porque esse retardamento não vai levar a lugar algum. Convoca-se uma audiência pública, ela não acontece, a audiência pública susta a tramitação. Ela sobresta qualquer encaminhamento possível no Senado. E não há razão, a Receita não apresentou nenhuma razão para rejeitar o projeto. E eu apresentei todas as razões, demonstrando o efeito multiplicador na economia, dei o exemplo do Paraná. Vossa Excelência não estava aqui, mas políticas de valorização do salário no Paraná nos levaram a um crescimento de 55,7% no período em que eu fui governador. O dobro do crescimento médio do Brasil. Em segundo lugar ficou São Paulo com 34%, em terceiro Minas Gerais com 32%. Não é possível que a visão caolha de 3 funcionários da Receita Federal impeçam o avanço, a legalização e a formalização do trabalho dos empregados domésticos no Brasil. O resto é escravização. Eles têm a petulância de dizer, nesse parágrafo que eu acabei de ler, para o seu conhecimento, que a escravização das empregadas domésticas aumenta a arrecadação da Receita. É uma visão caolha, não é a visão do nosso governo. Não foi por isso que estivemos com o Lula 4 vezes e entramos pesadamente na campanha da nossa presidenta Dilma. Eu solicitaria a Vossa Excelência que não fizesse tantos pedidos de audiência, porque se nós aprovamos... Mas anunciou. Nós aprovamos na Comissão de Assuntos Sociais contra a posição da Receita, que era a mesma agora, por unanimidade. E que a Dilma decida se o governo dela é o governo do fim da escravização das domésticas ou não é. Mas eu fico indignado com o tipo de oposição que a Receita faz a um projeto como este. Senador, nenhum pedido de audiência pública. Eu quero ouvir a opinião também do Ministério do Trabalho, da Secretaria Especial dos Direitos da Mulher. Para isso, nós não precisamos de ter nenhuma audiência pública. Podemos fazer o diálogo informalmente. Vossa Excelência, eu e os representantes desses ministérios até amanhã, senador Requião. Amanhã cedo está marcado, então. Presidente, obrigado pela tolerância do tempo. Mas veja, é de causar indignação. E eu vivi isso como governador do Paraná. Os meus fiscalistas se opunham a qualquer medida de redução de imposto dos pequenos, a qualquer aumento dos trabalhadores, também por influência do capital produtivo, mas desinformado. São capitalistas e industriais que ainda não perceberam que se não houver salário eles não vão poder produzir nada porque não terão compradores. Que a economia tem que ser vista holisticamente como um todo. E que só assim o Brasil pode avançar. Mas não é com tibieza e muito menos com uma bancada de base do governo, insisto, a qual eu pertenço, atendendo à irracionalidade de 3 tecnocratas de terceira categoria da Receita Federal.